Na tela para você, o time do técnico Lucas Chioro. O Juventude que tem o Bigode no gol número 1, na defesa o Du é o 5. O Riquelme vem com a 16, o Salada é o 15, o Lucas Freitas mais à frente com a número 87. Tá aí o Juventude que tem duas vitórias, uma contra a Soeva e a outra diante do Joinville. Já a equipe de Venâncio Aires aparece com o Andrei Vargas no gol. O Boni é o fixo com a 2, mas pode jogar como pivô também, já disse aqui o Sandrinho. Ian Lucas com a 7, o Lima vem com a 11 e o Pedrinho aparece aqui com a número 16. Garoto, o rosto já fala tudo, Sandrinho. E hoje tem a missão de começar o jogo no lugar do Valdin, né? Valdin que é o craque do time, o Valdin que tá lesionado. Muitos estão tendo a primeira oportunidade de jogar uma Liga Nacional. E o Du já vem para essa transição rápida, soltando bola lá aqui na esquerda com o Lucas Freitas. Vem pro meio, tentou a cavadinha. A bola acabou subindo e saindo. Mas de novo a gente vê que esse é o jogo do Juventude, transição rápida. O Lucas Chioro, eu falei com ele até antes do último jogo, do fim de semana contra o Blumenau. E qualidade para esse time do Morruga. Tá no time desde 2015. Aqui vem o Juventude, a bola no meio! Gol! Guilherme Salada! É do Juventude! E a equipe de Dourado sai na frente, assim como foi no fim de semana contra o Blumenau. Salada tocou, passou, recebeu. No carrinho ele foi colocando a bola aqui com a perna direita no canto do goleiro Andrei, que nada pôde fazer. Guilherme desbloqueia a defesa da Soeva. Com 5 minutos para o fim desse primeiro tempo, está jogando errado. Lineker na quadra adversária, passou aqui o Du, ele bate em cima do Andrei. Goleirão errou na primeira, salvou na segunda. Teve dificuldades com a bola no pé o jovem goleiro Andrei, de 18 anos, que segundo o Morruga, está em fase de amadurecimento nesse momento, jogando a Liga Nacional de Futsal. Está aí a boa defesa dele na pancada do Sandrinho. Ele errou e depois ele foi lá e consertou o seu próprio erro, né? Com certeza, o Andrei tem só 18 anos, então você vai lá nas redes sociais, principalmente na equipe do Moarama Social. Bola rolando para o segundo tempo, 1 para o Juventude, 0 para a Soeva. E o Juventude continua aqui marcando meia quadra. Juventude vai com o Boni, ele gira e bate! Gol! Boni! É da Soeva! Bola no pivô que gira para dentro, ganha espaço e bate direto para o gol. Boni! Marca mais um na Liga Nacional de Futsal. Ele girou para cima do Du, fixo adversário. Boni, o beck da Soeva, que também sabe jogar como pivô. Para não fazer falta, mas o Boni acabou cometendo a falta. Vamos ver o Riquelme contra o Andrei. O Andrei voltou pro gol. Guilherme, Riquelme e Andrei. Riquelme com a canhota. O Andrei fecha a porta dele. Andrei cresce para cima do Riquelme. Faz boba defesa. O jogo tá igual, tá disputado. Muitos jogadores do sub-20. Salada vai lá na direita. Com o Riquelme! Gol! Riquelme! É do Juventude! Na última, o Bigode encontrou lá na ala direita o Riquelme, que tocou pro Salada. Agora foi diferente! Bigode foi pelo meio, Salada como pivô, soltou na ala direita para o Riquelme, que dominou, bateu forte, pancada sem chances de defesa para o Guilherme. O Juventude volta a ter o marcador a seu favor. Já gera um conflito, já gera uma indefinição na marcação do Juventude. Os jogadores têm que... Olha lá. Isso Pedrinho que eu... bateu com a perna direita, Bigode pegou legal. Deixa eu ver aqui, Pedrinho de novo insiste, tenta um passe para o Ian Lucas, fica na defesa. E mexeu seus jogadores, né? Pra mexer a defesa. Matheus Lima buscando o goleiro! Gol! Pedrinho! É de goleiro Linha! E da Soeva em Dourados!
Boni encontrou legal aqui o Matheus Lima na esquerda, numa jogada muito semelhante à anterior. Só que dessa vez o passe do Matheus Lima passa pela defesa do Juventude. Goleiro Linha, Pedrinho na segunda trave, finaliza de primeira. E agora com menos, com um pouquinho mais de um minuto para o fim do jogo. Empate, Juventude 2, Assoeva também 2. A movimentação, passe rápido de primeira, o homem do meio infiltrando, confundindo a marcação, fazendo a defesa andar, a defesa mexer. E olha lá. Pedrinho perdeu, Lucas Freitas vai bater pro gol! Gol! Lucas Freitas! É do Juventude! No momento em que a Soeva crescia no jogo com o goleiro Linha, o Pedrinho tentou um drible aqui no meio da quadra, perdeu a bola. Guilherme Salada tocou para o Lucas Freitas. O Boni veio no desespero no carrinho para evitar o gol do Juventude, mas não conseguiu. O Juventude marca o terceiro.